Olá, meus amores, tudo bem? Vamos começar a nossa aula de segunda-feira. Hoje é dia 20 de julho. Vamos lá? De 2020. Vamos ler o alfabeto: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora vamos ver as vogais. A da abelha, E do elefante, I do índio, O da ovelha, O do urso. Agora vamos ver os dias da semana, que são 7 dias: domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Hoje é segunda-feira. Agora, a tia Flávia colocou uma musiquinha para falar sobre as formas geométricas. Vamos ouvir? Eu sou um quadrado, tenho quatro lados. Meus lados são todos iguais. Conte comigo se for capaz. Eu sou um retângulo, também tenho quatro lados. Sou diferente. Conte comigo se for inteligente. Somos formas geométricas. Você vai nos encontrar em todo lugar. Somos formas geométricas. Você vai nos encontrar em todo lugar. Eu sou um triângulo. Tenho só três lados, mas em compensação tem triângulo de pontão. Eu sou um círculo, nem triângulo, nem quadrado. Sou todo redondo, vou rodando pra todo lado. Somos formas geométricas, você vai nos encontrar em todo lugar. Somos formas geométricas, você vai nos encontrar em todo lugar. Legal, né, crianças? Agora vamos contar os numerais: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hoje iremos fazer a página 26 e 27 do nosso livro didático Poliedro. Vamos lá? Agora, que tal ouvir uma história que o professor contará? João e o pé de feijão. João era um menino muito pobre, que vivia em uma casa simples com sua mãe. O único bem que eles tinham era a vaca Margarida. Diante das dificuldades vividas pelos dois,
A mãe pediu a João que fosse até a cidade para tentar vender a vaca, para que assim pudessem conseguir algum dinheiro. João ficou muito triste, pois a decisão da mãe ficou muito triste com a decisão da mãe e levou a vaca Margarida para a cidade. No meio do caminho, ele encontrou um homem que fez a seguinte proposta: troco sua vaquinha por este punhado de feijões mágicos. João, achando que estava fazendo o correto, decidiu aceitar a troca e voltou para casa a fim de contar a novidade para sua mãe. A mãe de João ficou muito brava com ele, mas mesmo assim, João decidiu plantar aqueles feijões no quintal de sua casa. No dia seguinte, para a surpresa do garoto, um pé de feijão imenso cresceu no quintal. Sem pensar duas vezes, João subiu, subiu e subiu até chegar nas nuvens, nas quais havia um castelo de um gigante muito bravo. João ficou encantado com o que viu: uma galinha que botava ovos de ouro e uma harpa, também de ouro, que tocava música sozinha. Uma senhora que trabalhava para o gigante avisou que João deveria ir embora logo, antes que o gigante acordasse e encontrasse o menino. Antes de fugir, João decidiu levar a galinha e a harpa com ele. Mas, nesse momento, o gigante despertou do sono e, furioso, foi atrás do garoto. João era muito esperto e conseguiu fugir. Quando estava descendo pelo pé de feijão, gritou bem alto para sua mãe: "Mamãe, traga o machado!" Assim que chegou no quintal, João conseguiu cortar o pé de feijão que caiu, derrubando o gigante. João e sua mãe puderam viver felizes com a galinha e a harpa. Adaptado pela autora. Viram, crianças, a historinha do João e o pé de feijão? Muito legal, né? Agora, depois vocês falam para a tia Flávia o que vocês acharam dessa história, tá bom? Agora aqui, ó, tem as palavrinhas estáveis que nós vamos procurar aqui no texto. Feijão, margarida, gigante e ouro, tá bom? Você gostou da história? Vocês vão pintar o rostinho que representa a expressão de vocês, tá bom? O que João plantou no quintal de casa? Feijão ou milho? Então, vamos lá, crianças, vamos circular a palavrinha feijão? Feijão, começa com F. Olha aqui a palavrinha feijão, a tia Flávia circulou, ó. Vocês também vão circular com lápis grafite ou lápis de cor vermelho. Agora, a palavrinha margarida, que era o nome da vaca. Margarida, começa com M. A tia Flávia também encontrou e vamos circular. Agora a palavrinha gigante. Gigante. Começa com a letrinha G. A tia Flávia também encontrou e vou circular. Olha aqui, crianças. E agora a palavrinha ouro. A tia Flávia também encontrou e vou circular. Vocês também farão o mesmo. Combinado? Aqui vocês vão pintar, né? Eu amei a história. Iria pintar este rostinho aqui, ó. Gostei bastante, tá bom? E o que João plantou no quintal de casa? O feijão. Então, vocês vão circular também o feijãozinho. Combinado, Jardim 1? Esta é a nossa aula de hoje, de segunda-feira. Agora a tia Flávia espera vocês para a aula de amanhã. Beijos, fiquem com Deus.